Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar mais um vídeo para vocês, porque eu irei pintar o meu cabelo sozinha. Antes de pintar o meu cabelo, ele já está lavado, deixei secar naturalmente, e eu não gosto de pintar o cabelo quando ele está sujo, mas sim quando ele já está limpo. Antes de começar a pintar todo o cabelo, irei fazer a prova de mecha, que é para saber se o meu cabelo está forte, se ele não vai ficar elástico, quebrar ou cair. Vamos já começar. A tinta que eu irei usar será da Biocolor. Coloração em creme 8.1, louro cinza claro, estiloso. E diz que dá mais hidratação para seu cabelo. Então, já volto com a mecha separada para fazer o teste de mecha, ok? Com o cabelo já prendido e a mecha solta, vou mostrar para vocês quais os componentes que vem dentro da caixa, tá? Da tinta Biocolor. Veio uma bisnaga de coloração creme 50 gramas, um frasco aplicador de emulsão reveladora condicionante 30 volumes 50 ml, um sachê de máscara de tratamento condicionante 10 gramas. Que é quando você for tirar a tinta e usar o shampoo, depois você usa esse sachêzinho como condicionante. E por último, vem um par de luvas, não é? Não podia faltar um par de luvas para você pintar o cabelo. Para fazer o toque de mecha, vou utilizar uma vasilhinha colocando dentro dela um pouco do frasco revelador da emulsão reveladora condicionante 30 volumes e um pouco da bisnaga de coloração creme. E vou usar também um pincel próprio para cabelo. Para fazer a nossa misturinha. Mexa as duas misturinhas com o pincel. E eu vou mexendo até ficar homogênea. Eu vi que precisou colocar mais um pouco da emulsão reveladora e um pouco mais de coloração creme. E daí fui mexendo, né? Mexendo, mexendo, mexendo até ficar homogênea. Então, gente, as misturinhas ficou homogênea. Vamos agora para a nossa aplicação, né? Plaquete para facilitar, né, na aplicação, para passar a coloração, e esse será o teste de mecha. Para mim, gente, foi muito complicado usar plaquete, mas eu fui usando aí, usando do meu jeito, mas deu certo. Não queria mais usar a plaquete, aí eu fui passando isso sem a plaquete, né? A coloração. Eu fui tentar novamente usar a plaquete, mas gente, realmente eu não gostei da plaquete, não consegui usar durante todo o processo aí do teste de mesh. Aí, gente, vou ver, né, o tempo determinado, 20 minutos esperar. Aí vou ver se meu cabelo vai aguentar, né? Pra depois eu aplicar toda a tintura no meu cabelo, tá bom? Aí vocês vão já ver, ok? Deu certo, gente. Meu cabelo aguentou, a mecha foi aprovada e vamos já começar a pintar. Olá, gente, meu cabelo passou no teste, não é? Separei a mechinha que foi o teste de mecha, né? E também separei orelha a orelha
aí atrás. Eu separei perfeitamente, mas eu fiz dessa forma aí. Na frente também separei a franja. Prendi atrás, né, o que foi separado, a orelha a orelha. Para pintar, vou usar, é lógico, a emulsão reveladora, né? Eu vou cortar, gente, eu esqueci, né, de cortar depois de... antes de chacoalhar, né, chacoalhar as misturinhas. E coloquei também, né, todo, irei colocar, coloração em creme. Dentro do frasco aplicador de emulsão reveladora, condicionando 30 volumes. E depois, né, irei chacoalhar, ok? Vocês vão vendo aí, vou colocando... Já com a tinta chacoalhada, irei usar o pá de luz, né, que veio dentro da caixa da tinta Biocolor. Com um par de luvas já colocada nas mãos, né, as mãos vestidas, vamos agora começar a aplicar o produto em todo o cabelo. Começo aplicando nas mechas mais finas. Como vocês veem, eu começo aplicando mais nas pontas, né, porque meu cabelo, como é feito mechas, eu aplico mais na parte de baixo, tá? Mas depois eu vou luvando todo o cabelo, porque depois o que sobrar, eu vou passar na parte de cima, todo o produto que sobrar. Gente, foi dessa maneira aí que eu fui pintando meu cabelo, né? Já volto pra vocês com o cabelo todo enluvado e vocês vão ver como ele vai ficar. O cabelo todo já enluvado. Mostro pra vocês já o resultado final, como ele vai ficar, ok? O resultado final, meu cabelo ficou desse jeito. Gente, eu amei! Resultado final ficou assim, né, resultado, deixei o tempo necessário, que foi 20 minutos, né, quando passei a tinta, tá, deixei. Aí eu lavei normalmente, eu lavei com shampoo, tá, da Avon, fiz tratamento, passei uma máscara, tá, e depois passei o condicionador, aquele sarsejinho que vem, né, da Biocolor, tá bom? Meu cabelo reagiu super bem, fiz a teste de mecha, deu certo, aguenta meu cabelo, não ficou elástico, tá bom? E foi muito bom, gente, foi uma dessas experiências, pintar o cabelo sozinha novamente, que eu aprendi faz tempo de ficar sozinha, mas foi uma coisa
das pontas, assim, embaixo. E depois o que sobrou, a tinta que sobrou, fui passando em cima, tá? E aí, por diante, fui passando o cabelo todo, né, assim, nos fios, tá? Luvando o cabelo, enfim, tá bom? E é isso, gente, pra ver se você tem gostado, né? Esse vídeo. E eu quis passar essa experiência pra vocês, tá? Que eu fiz novamente, quis pintar meu cabelo. E eu tive a coragem de pintar, graças a Deus, deu super certo. E você também, se você conseguir, você tentar, tem como eu falei, tem cautela, né, cara? É, atenção, você também vai conseguir, tá? E é isso, gente, tá bom? Fique com Deus, tchau, tchau, beijos, até o próximo.